As ovelhas são bonitas. Pois a coisa, a natureza é boa demais. Essa é a natureza. Esses tempos isso aqui tava tudo seco, seco, sem nada. Choveu, olha como que tá tudo verdinho, nós vamos ver como tá tudo gordo, que tá liso. E aquele bicho que tá falando, vim, vim, aquele João de barro que tá no chão ali, ó. Ali, ó. Olha aqui sem vergonha ali, ó. Eu pensei que algum bicho pega no. Nossa, eu não tenho que estar na ponta do pau. Onde é que demais? É doido.